Olá, mamães, tudo bem com vocês? Meu nome é Ingrid Brandão e falo diretamente aqui do estúdio da Mega Gestante Bebê. E hoje eu estou aqui com um convidado super especial para tirar muitas dúvidas de vocês, gente, que a gente trouxe aqui com muito carinho, que é o doutor Sérgio Teixeira. Tudo bom, Tudo doutor? bem, Ingrid? E o doutor hoje está aqui, gente, para falar de um assunto bem bacana. Afinal de contas, a gente já passou o ano e foi muito rápido, né, doutor? Nossa, Voou esse ano, né? esse ano voou. E, gente, já começaram os preparativos para as festas de final de ano. E mais que isso, esse calor absurdo que a gente está aqui no Rio de Janeiro, né? E tudo isso, gente, influencia diretamente, lógico, na nossa saúde, né? E para falar desse assunto, hoje escolheu um tema bem bacana que a gente alinhou aqui com o doutor para que ele possa tirar as dúvidas, que o assunto é alimentação. Falando de alimentação, a gente quando está na nossa gestação, né, a gente nunca sabe o que que pode, o que que não pode comer, aquilo que vai ocasionar, aliado às festas de final de ano, mais esse verão, esse calor. E hoje nada mais justo, né, gente, do que você, mamãe, pegar algumas dicas de ouro aqui com o doutor Sérgio Teixeira. Mas antes da gente começar a falar do assunto, tá, doutor? Eu gostaria que você apresentasse um pouco pra gente o seu curso. Afinal de contas, gente, o doutor Sérgio Teixeira tem um curso maravilhoso, onde ele aborda lá vários temas, né, para sanar as dúvidas da mamãe. E, ó, eu acho bem bacana, porque hoje em dia a gente tem um material de apoio, né, que Tem. possa nos apoiar, é muito bacana. E, gente, o curso também maravilhoso, com preços ótimos. Vale a pena vocês conferirem. Conta um pouquinho pra gente, doutor, do seu curso. É, pois é, eu fazia curso para gestante antes, mas de forma presencial. E uma grande queixa que nós tínhamos era o limite de vagas. Então, sempre ficava faltando, né, e ficando para mais para frente algumas. Então, com isso veio a ideia de botar uma plataforma, que é o Instituto de Ensino e Pesquisa, né, Teixeira Ramos, tem uma aba só para saúde, falando sobre saúde, principalmente de gestante e do recém-nascido. Então, todo aquele conteúdo do curso que eu fazia na parte presencial, nós colocamos na aba desse curso de EAD, de ensino à distância, curso online. E aí a gente aborda uma série de coisas. Esse assunto de hoje, da alimentação, tem mitos e verdades da gestação, porque o que não falta são mitos, né, Isso, durante a verdade, gravidez. gente. Muitos mitos. E cuidados com o recém-nascido, enfim. Tem uma série de assuntos que a gente aborda nesse curso aí, procurando fazer o mais completo possível. E o que falta? Há também um fórum de discussões para elas tirarem dúvida, É né? isso que eu ia perguntar agora. Então, assim, eu adquiri o seu curso, tá? Tô gestante, sou uma pessoa super preocupada, né, com a minha gestação. Eu quero ter ela da melhor maneira possível. Afinal de contas, a gente está gerando uma vida, né? E muitas Claro. das vezes é um sonho para muitas mães, né, ganhar bebê, outras que têm dificuldade de engravidar. Então, ela quer fazer aquele momento ali o mais cauteloso possível. Então, nesse caso, a mamãe foi lá e adquiriu o curso. Caso ela tenha alguma dúvida, a gente tem esse fórumzinho onde a gente pode também falar. Tem um fórum que ela coloca as dúvidas, a gente responde bem breve, inclusive. Gente, isso é muito bacana, porque assim, é um apoio, é uma segurança que a gente tem nesse momento tão especial da nossa vida, que é a nossa gestação, né, doutor? É, Acho material muito de leitura, especial, tem o material artigos, de tem coisa, leitura. material E mais do complementar. que isso, né, doutor? Porque eu costumo dizer que hoje a internet, ela ajuda muito, mas atrapalha muito também É a verdade. internet, né? Porque a gente pega um bando de informações, né? Uma série de informações ali que são às vezes até inverdades, né? São mitos, né? Como a É. gente pode dizer. E às vezes até pessoas que se aventuram a ser, né, que não estudaram para isso, mas que se aventuram a falar de um determinado assunto, algumas pessoas que começam a relatar coisas ali e de fato a gente não sabe se aquilo realmente vem de um profissional ou não. Sendo assim, gente, o doutor, ele oferece, disponibiliza um curso aí, que existe um custo, vocês podem depois verificar no link. A gente está com o link aqui, ou produção? O link está aqui, gente, na descrição do vídeo. Então, vocês podem olhar aqui em cima, que está na descrição. E lá vocês vão poder ver os assuntos que são abordados, né, no curso do Dr. Sérgio Teixeira. E, gente, é muito bacana. Já dei uma olhada no material. Olha, é um material muito bacana. E é onde vocês podem também sanar as dúvidas de vocês através do fórum. Então, é um apoio muito legal essa iniciativa, doutor. Queria até te agradecer também por estar divulgando aqui para as mamães. Afinal de contas, nós estamos aqui mamães super preocupadas, né? E isso nos ajuda muito.
tá bom? Vamos falar do assunto de hoje, claro, doutor? Claro. Então, gente, hoje o assunto que nós vamos falar, como eu falei inicialmente para você que entrou agora na live, é a respeito de alimentação agora nas festas de final de ano, tá? Então, assim, muita gente fica naquela dúvida, né? Ai, meu Deus, o que que eu posso comer? O que que eu não posso? E às vezes, gente, até mesmo para quem tá gestante e quem não tá, né? A gente exagerar muito na besteira, isso pode sim ser prejudicial à nossa saúde por uma série de coisas, excesso de gordura, enfim. Mas, gente, eu não entendo nada de alimentação, não sou especialista na área. E para isso, o doutor Sérgio Teixeira está aqui para sanar um pouco mais das nossas dúvidas. Então, assim, doutor, vamos falar um pouco sobre alimentação. Tô gestante, chegou no final. Final tá de bonito, ano agora, né? A gente vê essa mesa maravilhosa, cheia de guloseimas, né? Doces, salgados, peru, presunto, queijo, aliado a esse calor que a gente faz aqui no Rio de Janeiro. Quais são os cuidados, né, que a gente precisa ter na alimentação agora nesse final de ano? Tem os cuidados de sempre, né, que todos precisam ter, e em especial a gestante. Quando chega nessa época de dezembro, muita gente tira férias. O problema é que, dentre elas, alfaces, frutas, sucos, tomates, e dão lugar às gorduras, aos alimentos ricos em calorias, às coisas que realmente são de uma digestão um pouco mais difícil. É claro que ninguém vai se privar de uma ceia, de comer um pedaço de Chester. Agora, tem que ter bom senso. A principal orientação que a gente costuma dar é ter bom senso. Ou seja, um pouquinho disso, um pouquinho daquilo, procurar sempre também uma alimentação saudável, lembrar que nós moramos num país tropical, quente, que requer uma ingestão de líquido muito grande, principalmente no verão, e o nosso Natal é no verão, é diferente do Natal no hemisfério norte, que é no inverno, daí essa ceia que herdamos de lá, né, trazida pelos europeus, porque lá é inverno, então eles procura uma alimentação rica em gordura, em calorias, para poder atravessar melhor o inverno. É outra realidade, não é a nossa. Então, a nossa ceia deveria ser frutas, saladas, sucos, né? Mas a gente sabe que é difícil, né? Isso já está enraigado na nossa cultura. Então, a sugestão é mesclar, né? E a grande orientação, ter bom senso. Doutor, agora eu vou te fazer uma pergunta um pouquinho mais complicada, tá? Mais complexa. Vamos ver se eu sei responder. O consumo de álcool, tá? Uhum. Eu sei que você não vai falar que, gente, podem consumir álcool. Eu sei que é uma situação muito complexa até pra gente falar aqui ao vivo. Mas por que eu tô te perguntando isso? Porque é uma pergunta mesmo, é real. Uhum. Existem mães na gestação que falam. Vou falar. Na minha época, eu caio na ensino em janeiro, né? Então a gente pegou aquelas festinhas de final de ano e a minha obstetra falou assim: olha, Ingrid, a gente não recomenda o uso de álcool, lógico, porque você tá gestante, mas eu vou te liberar uma tacinha de champanhe no ano novo. Eu também confesso que não tive problema nenhum, tá? Não tô dizendo aqui que você tem que fazer apologia. Gente, vocês precisam beber álcool? Não. Mas no meu caso, foi liberado uma tacinha, eu bebi uma, os três. Mas assim, o que que você me diz a respeito disso, assim? Como se fossem as suas pacientes, assim. Você acha assim, não, é totalmente bonita, não, com moderação, então uma coisa mais docinha, que não tem percentual de álcool muito forte, pode beber ou não? O álcool é uma das substâncias mais estudadas na gravidez, não só pelo largo consumo que ele tem, né, na sociedade até hoje, como já foi usado, inclusive, como um medicamento no passado para evitar trabalho de parto prematuro. Ah, é? E tem esse efeito. Agora, o problema são os efeitos colaterais que o álcool traz na gravidez. Então, realmente, o consumo abusivo de álcool na gravidez é totalmente desrecomendado. Eu acompanho o que a colega falou. Uma taça de vinho, uma taça de champanhe, tudo bem. Só não vai beber a garrafa de champanhe. Vamos lembrar que a diferença entre o veneno e o remédio é a dose. Então, volto a dizer, bom senso. Uma tacinha de vinho, uma tacinha de champanhe, tá de bom tamanho. Né? Vamos lembrar que ano que vem vai ter um Natal fora da gravidez, aí vem a revanche. Aí já vem a revanche. Então é isso, gente, viu? O doutor tá falando aqui que nada de exagero, né? Porque o álcool pode sim, e a gente tem que lembrar também, doutor,
porque cada corpo é um corpo, né? Cada pessoa reage de uma forma. Então, foi que nem o doutor falou aqui na última live que a gente teve, que a gente fez uma série de perguntas e o doutor falou, gente, a gente precisa saber qual o quadro clínico dessa pessoa, se ela pode, se ela não pode, mas de uma forma geral, se você tá bem, se tá tudo legal, pode aqui acompanhar o que a minha própria obstetra falou. Ingrid, uma tacinha nada mais de sal para não abar. Então, gente, foi o que o doutor falou, a diferença aí são as dosagens, né, doutor? E até complementando o que você falou em relação ao quadro clínico, é importante também, porque em alguns casos de gestação, algumas mulheres são diabéticas mesmo, antes da gravidez já eram diabéticas, insulina, o cuidado com a alimentação deve ser redobrado em relação a isso. A gente tem até uma imagem aqui com mesa de doces, aqui, doutor, que a gente separou, que é mais ou menos o que a rola. Olha quantos doces pois é, aqui gostosos. Quer dizer, se essa gestante que já era diabética tomava cuidado antes, imagina na gravidez. A gravidez traz também uma doença que se chama diabetes gestacional, que se manifesta na gravidez. Essa gestante também tem que tomar muito cuidado. Então, guardando, né, o bom senso, guardando a noção exata de que tem que ter parcimônia, né, quando for se alimentar, principalmente essas comidas muito calóricas, ainda tem que pensar nisso. Se há alguma comorbidade, se há alguma doença que deixa ela mais vulnerável ainda ao açúcar, à caloria, enfim. Falando em açúcar, doutor, a gente escuta muito falar a respeito do adoçante na gravidez. Não sei se você fala aqui desse assunto, se você prefere não falar. Posso falar. A respeito do adoçante. Tem pessoas que falam que não é legal a gente fazer uso do adoçante durante a gravidez. Não sei por que motivo, tô falando aqui como leiga e como paciente, tá, gente? Ó, gente, não esqueça, manda os corações de vocês, os likes de vocês, tá bom? Podem fazer as perguntas de vocês, compartilha essa live para que todas possam aproveitar e extrair essas informações aqui importantíssimas que o doutor tá dando pra gente. Então, muitas pessoas se falam do uso do adoçante, tá? E eu ouvi também, porque assim, existe muito também as pessoas que falam, porque sabem do que falam, que tiveram uma orientação médica, e existe os palpiteiros, né, gente? As mamães que estão aqui comigo sabem, olha, ouvida para ter palpite quando a gente está grávida. Todo mundo dá palpite na nossa vida e todo mundo, não sei se você já ouviu esse ditado, de médico e louco todo mundo tem pouco, mas na verdade não é que as pessoas querem ser médicas. Daí os mitos e verdades da gestação, né? E aí as pessoas falam muito do uso de adoçantes, de comer coisas dietéticas, coisas light, que eu acho que existe uma diferença também do diet pro light. E o que que você tem para dizer pra gente a respeito disso? O que que você falaria assim para sua paciente? Você acha que realmente é ruim o uso do adoçante? Bom, primeiro a gente tem que saber que adoçante é. Não existe um adoçante. Você tem aspartame, você tem estévia, você tem sucralose, tem vários tipos de adoçantes. Por exemplo, o aspartame nem pensar, é um medicamento que sabidamente vai fazer mal, né, a ingestão dele durante a gravidez. Agora, já a sucralose, estévia, pode ser utilizado. Então, quando a gente fala sobre adoçante, tem que saber qual. Na dúvida, não usa. Mas também você vai usar adoçante em quê? Vai usar adoçante em café? Também não pode exagerar do café. Se não pode exagerar, uma colherinha de açúcar não vai fazer tanta diferença assim, né? Sucos. Me perguntam muito sobre sucos na gravidez. Ah, eu posso botar adoçante no suco? Vamos lembrar o seguinte, o suco vem de quê? Vem da fruta. Quando você come a fruta, você joga açúcar ou adoçante em cima? Já tem açúcar. Não. Então já tem o açúcar próprio da fruta. Tirando algumas exceções, algumas frutas que realmente precisam ser adoçadas, fazer uma limonada e tudo. Com abacate, né? Procura sucos, então, de frutas que não precisam ser adoçadas. Melão, melancia, laranja, enfim, né? Procura substituir por coisas que não há essa necessidade. Então, eu penso que na gravidez, a princípio, evita, né? Evita qualquer coisa em relação a adoçante. Até porque a gente não sabe também a composição dele. Então, não sabe qual é a composição dele. O aspartame é largamente utilizado nesses produtos, né? Que fora da gravidez não faz tanto mal. Reparou que eu falei não faz tanto mal, ou seja, nada é tão isento assim, mas na gravidez realmente não é recomendado. Agora, você me perguntou também sobre a diferença entre light e diet, né? Não tem muito, é muito próximo. Agora, uma dúvida que eu vejo muito, mas e o queijo light eu posso comer? Pode, porque alimentos doces, light ou diet, são os que utilizam adoçantes artificiais, seja aspartame, estévia ou sucralose.
Alimentos salgados, light, como queijo, é só porque tem menos sal. Então, isso não faz mal algum na gravidez. Pode comer o queijo light, requeijão light, porque eles vêm só comendo. Ninguém vai colocar adoçante no queijo nem no requeijão. Ele só vem com menos sódio, com menos sal, que é até saudável, né? Que é importante. E assim, doutor, eu sempre fui muito. Eu como muita besteira, tá? Minha ortomolecular se mexe. Eu também. Né? Mas eu como muita besteira, mas é muito engraçado, sabe? Que a controvérsia. Assim, ao mesmo tempo que eu como muita besteira, eu tento ter uma vidinha um pouco mais fitness. Então, o que acontece? Eu malho, eu tomo chás, eu tomo algumas coisas que ajudam, mas de vez em quando eu também como muito besteira. Eu costumo dizer que às vezes eu malho para comer, o que tá errado, né? Porque para obter resultado a gente tem que caminhar juntos. E aí, na gravidez, eu ficava assim, desesperada, porque eu queria tomar. Eu tomo muito chá verde hoje, né? Uhum. Chá verde, chá de hibisco. E na gravidez, eu ficava desesperada, porque assim, dizem que não pode tomar esse tipo de chá, né? Porque o chá também, às vezes, pode ser um veneno, pode ser uma erva. Então, assim, realmente não pode tomar esse tipo de chá, né? Acho que deve ser mais um. Alguns podem, sim. O chá verde chá, pode. Chá verde na gravidez, jura? Não tem problema nenhum, não. O cuidado maior é com chá preto. Né, por conta da cafeína, o chá preto ele tem muita cafeína, então, exemplo do café, chá preto, mate, né, chocolate. Também dizem que é muito perigoso. Né? É, mas aí entra muito no mito também a canela como abortivo, não é bem assim também, não. Não, não mas o chá verde é interessante, tem outros tipos de chá que, com menos teor de cafeína que eles podem ser utilizados na gravidez sem problema. Sem problema, né? Outra coisa também, doutor, que assim, é importante a gente falar. De preferência sem açúcar. Sem açúcar. E sem adoçante. Sem adoçante. Que as mães têm muitas dúvidas, e até foi uma dúvida que eu tirei antes da live aqui com você, porque às vezes a gente escuta dizer em diabetes, né? A gente escuta falar sobre diabetes gestacional. Uhum. E aí, a gente, na nossa leiguice aqui, que não somos médicos, né? Não estudamos para isso, a gente começa a associar. Meu Deus, mas será que então se eu na ceia de Natal comer muito doce, comer aquela torta, comer rabanada, será que eu posso desenvolver uma diabetes gestacional? Por conta do alto consumo de açúcar? Ou não? Isso se desenvolve independente disso? É. O diabetes gestacional, na realidade, ele se manifesta na gravidez. Né? O estado gravídico, ele impõe uma carga de trabalho muito maior para o pâncreas, que produz um hormônio chamado insulina, que é o que vai quebrar o açúcar. Então, quem já tem um pâncreas que não é lá muito confiável... Já tem uma predisposição, né? Ele não consegue uma sobrecarga de trabalho, fora da gravidez, faz o exame de sangue até a glicose está normal, porque não há essa sobrecarga. A partir do momento que a mulher é engravida e essa sobrecarga acontece, aí esse pâncreas não dá conta e aí se desenvolve a diabetes gestacional. Quer dizer, um aumento de alimentos calóricos na gravidez, ele pode manifestar que essa função do pâncreas já não está muito boa e pode trazer à tona essa diabetes gestacional, mas não como causa primária, só vai fazer manifestar. É você tirar a cortina do palco então, e ver que tem uma peça alto, rolando, né? Ali atrás. Não tem nada a ver, eu vou comer então, um bolinho, vou desenvolver isso. Não vai causar. Agora, o excesso de calorias, seja em quem é diabética, seja em quem pode estar desenvolvendo um diabetes gestacional, manifestando um diabetes gestacional, seja em quem não vai manifestar que o pâncreas está em dia, está ok, o açúcar passa livremente até a criança. Então, quem tem uma ingestão grande, eu tenho uma pessoa que eu conheço que engordou 20 quilos na gravidez, isso é muito ruim. Eu conheço uma criança que ela nasceu linda, com 4 quilos e meio, isso é muito ruim. Essas crianças muito grandes normalmente dão trabalho para o pediatra no berçário. Então, uma ingesta rica em calorias na gravidez não vai trazer benefício em hipótese nenhuma, seja então, na diabética ou na diabética. Então, esse aumento de peso assim, muito acelerado que a mulher tem na gravidez, isso pode ser prejudicial até mesmo para um parto, né? Pré-eclâmpsia, tá vendo? Pode aumentar a incidência de pré-eclâmpsia, pode manifestar um diabetes gestacional porque o pâncreas dela já não é lá essas coisas. Pode trazer uma criança grande demais que pode dificultar o parto, principalmente no parto normal, até mesmo na cesariana, uma criança muito grande também não é muito fácil de tirar, né? E pode também prejudicar a criança depois do nascimento, porque se ela recebe aquele caminhão de calorias, né, durante a gravidez, a partir do momento que liga o cordão, isso daqui tudo deixa de ir para ela através da mãe. A insulina dela está lá em cima para conseguir quebrar aquilo tudo. Então a glicose dela despenca, ela tem uma hipoglicemia,
uma baixa de glicose no pós-parto, isso é ruim. Então, excesso de calorias, não tem uma situação que eu possa falar que não tem problema. Qualquer situação vai trazer algum problema. Vai trazer problema, né? Produção, tem alguma pergunta? Aline Silva, eu estou no final da gestação, só engordei 9 quilos. Minha médica falou que eu não posso mais engordar, pois eu já estava acima do peso antes de engravidar. Estou com 90 quilos. Ela falou que minha bebê pode nascer com diabetes, é verdade? Nossa. Aline, se você engordou 9 quilos, tá bom, né? Eu também tenho que ver como que você engordou esses 9 quilos, porque também uma gestante que fica sem engordar durante 8 também meses, legal, engorda, né? 9 quilos no último mês, estava ruim no início e ficou pior, né? Então, o peso de... o ganho de peso na gestação, nós costumamos acompanhar por semana. Lógico que as consultas geralmente são mensais, mas o cálculo que nós fazemos é o ganho de peso semanal. E esse ganho de peso semanal também ele oscila ao longo da gravidez. Por exemplo, no primeiro trimestre, nos primeiros 3 meses, 100, 200 gramas por semana, tá legal, né? Já considerando até que no início geralmente não ganha nada, né? Principalmente quem tem enjoo, porque já se alimenta menos. No segundo trimestre também aumenta um pouco mais, já vai para... 300, né? Chegando no último trimestre, nos últimos 3 meses, a gestante pode ganhar até 0,5 quilo por semana. Então, você vê que o negócio vai aumentando. E no total, doutor, mais ou menos, quanto que a gente deve, assim, que é o ideal de ganho de peso num todo de uma gestação? Durante 9 meses de gestação. Ah, Ingrid, olha, o ideal recomendável, assim, não é recomendável porque a gente não tem muito controle disso, né? Mas, assim, o legal é engordar tanto. Você tem, assim, uma... De 8 a 12 quilos é o que a gente recomenda. Agora, ressaltando o que eu falei agora há pouco, ter isso de uma forma gradual ao longo da gravidez e não ficar um período sem engordar nada, porque alguma coisa vai estar errada ali, até a criança pode estar sendo malnutrida naquele período e determinado período ela engordar demais. Então, isso pode dar, mas eu só estou com 8 quilos na gravidez inteira. Tudo bem, mas como é que foi isso? Exatamente. Tudo é aquele lance, né? Tudo é muito pessoal, né? Na gravidez. É tudo do quadro. Tem que acompanhar cada um passo a passo. Tem que acompanhar. Obrigada, viu, doutora? Jaqueline Moura, eu uso sucralose por orientação da nutricionista. Eu falei até há pouco, foi um dos exemplos que eu falei, usa sucralose, não tem problema, não. Só tem que ter certeza que é a sucralose que você está ingerindo, tá? Sempre bom a gente olhar, né? Paula, quais exercícios podem ser feitos nos primeiros meses da gestação? Caminhada? Paula, depende. Depende do que exercício você fazia antes da gestação, né? Se você já tem uma vida de exercícios anteriores, já está acostumada a fazer exercícios, já uma rotina de atividade física, você pode manter... segurando um pouquinho, né? Mas pode manter uma atividade física bem razoável durante a gravidez, até tendo um cuidado em especial no primeiro trimestre e no último trimestre, né? Mas se você não fazer exercício nenhum na gravidez, não é a hora de você buscar um condicionamento físico através de exercícios agora. Pode sim e deve fazer uma caminhada, uma hidroginástica para aumentar um pouquinho o tônus muscular, mas sem exagero. Gente, deixa eu até falar uma coisa para vocês, engraçada, né? Papai do céu guarda a gente quando a gente não sabe das coisas. Manda os corações de vocês, viu, gente? O like de vocês também. Compartilha essa live para que outras mamães possam pegar essas super dicas do doutor. E doutor, papai do céu guarda a gente, porque eu já estava 1 ano e meio numa rotina de malhação muito forte. Inclusive, uma das principais causas da minha gravidez foram essas, porque eu fui num ortomolecular na época, né? O doutor Paulo Breama. E aí ele falou assim, Ingrid, olha, o uso de anticoncepcional, ele é muito ruim, porque ele baixa a testosterona, a mulher já tem uma testosterona baixa, enfim. Ele falou, me explicou. E eu tirei o anticoncepcional e comecei só a tomar produtos de academia, né? E aí, na academia e tudo mais, eu engravidei, não sabia, tava malhando super pesado. E malhando muito pesado, até que um dia eu comecei a passar muito mal nos treinos. E eu falei, meu Deus, eu acho que eu tô malhando pesado demais. Eu fui fazer um testezinho no banheiro da academia mesmo, eu tava grávida. Então, assim, foi Deus que me guardou, porque eu tava malhando muito pesado. Então, vou ressaltar, gente, assim, se você sabe, tenha consciência dos seus cuidados, né, doutor? Tem que ter cuidado. Porque essa malhação eu passava mal dessa, porque tava malhando muito pesado, meu amor. Tava se empenhando ali pra gerar um bebê, enfim, né?
tinha, ele estava fazendo outro esforço ali enquanto eu estava me esforçando fisicamente, acredito eu. Não sei nem se eu estou falando besteira. Exercícios que a gente chama de isométricos, ou seja, da mesma medida, ou seja, exercícios de peso, né? Levantamento de peso, ou trabalhar com carga, na gravidez não é muito bom. Né? O que é indicado para gestantes são movimentos isotônicos, com uma força muscular mais distribuída. Não é legal, né? Muito isso daí nem... Né? Nem canta. Meu filho já vai ser um pouco de tanto whey que ele toma. Pois é, não vou nem perguntar quanto ele pesou. Mas os exercícios assim, mais adequados para gestantes são aqueles que despendem uma menor força muscular, né? Mas mais de caminhada, de hidroginástica, de natação e yoga, que também, dependendo da yoga também, porque tem alguns exercícios de yoga que são complicados. Me ajudou muito no parque normal, inclusive. Ajuda. Desenvolver a elasticidade muscular, isso é importante. A parte respiratória é importante. Muito legal. Né? Oi, produção, tem perguntas? Maiane Souza, estou com 7 meses. Estou com 7 meses e com 60 quilos. Meu peso normal é 54. Engordei pouco ou está normal? Tá quanto? Você ela está com 60, sendo que o peso normal dela é 54. Engordou 6 quilos. Até o final da gravidez? Está no limite inferior, realmente. Ela tem você tem um certo crédito. Pode engordar um pouquinho. Maiane tem crédito. Maiane, pode arrebentar a sede na cama. Olha, não. Também aí é aquilo aí que eu falei. Engordou um pouco no início, depois vem 2 quilos pela frente. E às vezes acontece, né, doutor? Comigo aconteceu do disparar no final. Fiquei com aquela barriguinha pequenininha. No final, deu aquela esticada brusca, assim, na minha primeira... Isso é comum acontecer. Né? Até porque, quando ela olha para trás e vê que estava vindo bem, então dá para dar uma relaxadinha. No final da gravidez, o cuidado tem que ser maior, porque está próximo ao parto e isso vai ter um preço na hora do parto. Então, o cuidado no final tem que ser até maior do que no início. Tá? Então, assim, os primeiros 3 meses e os últimos 3 meses são os meses mais cautelosos que a gente tem que ter. Sem dúvida nenhuma. São. Os 3 do mês são tranquilos. Né? Mas tranquilos com bom senso. Não assim. Tá? Produção, tem pergunta? Elaine. Está dando boa tarde. Oi, Elaine, boa tarde. Boa tarde. Ela está falando que está com 6 meses e está retendo muito líquido. Ela engordou 12 quilos, mas minha médica disse que é devido à retenção da minha pressão. Também está alta. E ela está perguntando se ela corre o risco de eclâmpsia. Eclâmpsia. Eclâmpsia na hora do parto? Quer saber. Ela está com 12 quilos com 6 meses de gestação. E a médica dela falou que isso é devido à retenção forte de líquido que ela está. Pressão alta. Pressão alta, acho que é um fator, né, doutor? São duas coisas diferentes. Pré-eclâmpsia e eclâmpsia, uma não necessariamente segue a outra. Uma não necessariamente segue a outra, tá? Existe a pré-eclâmpsia que vai evoluir para eclâmpsia, tem eclâmpsia que já vem direto sem pré-eclâmpsia. Isso daí, que acontecem lá. Isso daí é assunto para mais de uma semana e entre técnicos, né? Entre técnicos. Complicado. Tá? Agora, você tem que ser acompanhada realmente, viu, Elane? A retenção de líquido é uma das 3 coisas que a pré-eclâmpsia e a eclâmpsia trazem. A eclâmpsia traz 4, mas a pré-eclâmpsia é uma das 3, é exatamente esse edema. É o edema, a pressão alta e a perda de proteína na urina que você não tem como medir. Enfim, você tem que realmente seguir todas as orientações que sua médica te dá, porque são casos que tem que ter um cuidado bem maior. Tá? Pode falar, professor. Bom, a Renata, acho que está interessante. Eu até agora engordei apenas 5 quilos. Estou entrando com 34 semanas, minha bebê está grande e pesada, segundo minha médica. A médica disse que a bebê está com 2,6 kg. Eu quase não como. E como pode, se minha bebê pega peso tão rápido? Ou seja, ela está com a dúvida. Como é que a médica disse que a bebê está muito pesada, se ela quase não come? Não come. E assim, pelo que eu entendi, o peso é mais o peso do bebê e do líquido amniótico, né? O peso dela mesmo não tem muito aumento. Ela quase não come. Porque essa bebê está gordinha e ela quase não come. Tem que ver a questão da glicose, se não tem um componente aí de diabetes gestacional, que é comum acontecer isso, né? As crianças, a despeito da mãe não ingerir muita caloria, a despeito da mãe
ter uma alimentação que nem vai disparar muito no peso, mas a criança acaba ficando num tamanho maior por conta desse metabolismo da glicose. Tá bom, isso daí tem que ser avaliado, conversar com a sua médica para ver isso direitinho. Aí já começam algumas perguntas a se repetir. Tá? Fernanda, engravidei de acima do peso, sempre fui gordinha. Estou com 8 meses de gravidez e engordei 5 quilos, sendo que os 3 agora no último mês. Segurei muita alimentação, estou muito inchada nos últimos dias. O que indicaria para diminuir o cansaço e o inchaço? Bom, em relação a você já engravidar acima do peso, significa que você já tinha uma reserva maior. Então, você tendo uma alimentação adequada à gestação, naturalmente você já vai ganhar menos do que uma outra gestante que partiu de um peso mais próximo do ideal. Né? O que você tem que manter é a alimentação saudável, a alimentação que foi orientada a você, seja por nutricionista ou pela obstetra, e a questão do inchaço faz parte da gravidez. Tem períodos na gravidez, toda mulher retém líquido. E determinados períodos da gestação, ela está com 8 meses, professor? Isso. 5 quilos. Oito meses é um dos... 8 quilos, sendo que 3 só no último mês. É aquilo que eu falei, que não está sendo uma coisa gradual. Isso não está legal. E essa retenção de líquido no 8º mês é um dos períodos que dá esse pico de edema. Então, isso daí pode ser normal, mas de qualquer forma, procure sua obstetra para ela dar uma olhadinha em você em relação a isso. A Marta, ela está falando que pesa 60 quilos e agora ela está com 75. A médica dela pediu para ela fechar a boca, pois só posso me alimentar de frutas à noite ou legumes. Só que ela está muito assustada com a fome de leão que ela sente. Bom, primeiro deixa eu fechar isso, tampar aqui para você não ficar olhando para isso, tá? Realmente você vai ter que fechar a boca, não tem jeito não, porque 15 quilos na gestação foi muita coisa. Foi muita coisa. E ainda nem está no final, né? Ela não diz quanto gestação marca. Não, 15 quilos nem se tivesse com 9 meses. Mesmo na gestação completa, 15, certamente você já ultrapassou o então, limite. Então, vou te falar uma coisa aqui, doutor. Conheço pessoas, né, lá do meu condomínio mesmo, a gente conversando, eu participo muito de grupos de mães, né, sou infiltrada lá, tô brincando, mas assim, eu desço muito com meu filho pro parquinho e eu acabo vivendo muito nesse mundo materno, não só aqui, como na minha rotina, né, que eu sou mãe de um bebezinho, tenho um Igor mais velho, e a gente é papo de mãe, tipo, ah, engordei 8, engordei 10, e tem pessoas que falam que engordaram 30 quilos na gravidez. Tem gente que engorda 20 quilos, teve uma que falou que engorda 40. Eu não acredito, cara. Como que se engorda 40 quilos numa gravidez? Loucura isso, mas é verdade, né? Comendo, né? Se engordar 40, 30, 40 quilos na gravidez, comendo. Existe... E comendo muita coisa que não pode, muita, né? Coisa. E existe aquela mentalidade de tipo, ah, eu tô barriguda, eu tô grávida, eu vou comer e depois... Comer por dois. Isso, na verdade, isso tá no curso, tá? É um dos mitos e verdades, é. Gente, olhem lá o curso do doutor que ele vai explicar isso. Esse negócio de, comer por dois, não é isso. Tá comendo por um, acho que existe uma injeção de 300 gramas. Não tem um negócio assim que existe um pouquinho mais que você tem que comer um pouco acima da média, mas não chega a ser isso tudo. Isso aí deixa pro curso dele, tá, gente? Lá ele explica. Porque é bom que o pessoal já tem uma informação mais precisa. Tá? Tem mais perguntas, produção? A Débora quer saber quantos... ela deve tomar por dia? Débora, depende da atividade que você exerce, naturalmente, seu peso corporal, enfim, tem algumas coisas que precisam ser analisadas. Agora, não menos do que 1,5 litro a 2. Legal. Tem muita pergunta, mas já estamos no horário. Gente, olha, olha aqui, a produção está agradecendo imensamente a participação de todas as mamães que estiveram aqui conosco, né? A gente também agradece aqui em nome das mamães o Dr. Sérgio Teixeira, né? E para você que não entrou na live no início e que está entrando agora, a gente vai falar um pouco mais para vocês. Peço que o doutor repita, por favor, a respeito do seu curso, para que as mamães que entraram depois, né, e estão acompanhando, tirando essas dúvidas, para que elas possam saber que existe material de apoio aí nessa fase, né, muito especial da mãe, que é a gestação. Então, explica só mais um pouquinho de novo para a gente. Tem uma plataforma de ensino à distância que tem a vantagem de você fazer onde quiser e a hora que quiser, né? Não tem que se deslocar para lugar nenhum, você pode fazer em casa, no trabalho, nos intervalos, vai deixar de trabalhar para fazer o curso, né? Nos intervalos é dividido em módulos e cada módulo a gente aborda um tema realmente que são os temas mais solicitados com dúvidas, tipo essas que vocês colocaram e várias outras,
dentro da alimentação na gravidez, mitos e verdades, cuidados com seu corpo, atividade física, também tem um capítulo sobre isso, enfim. Você entrando nesse link que está na descrição da live, você vai ver o que está escrito ali, o que tem ali de temas, né? E eu espero que seja interessante para vocês e que contribui para. E aí eu vou falar, gente, que eu falei no início da live, eu não sei se vocês escutaram, porque eu sei que algumas entram na metade, porque aí vai vendo que está ao vivo e vai entrando. Uhum. Então, é que eu sempre falei, e vou repetir aqui, eu acho legal esse material de apoio que o doutor está disponibilizando, por um preço super acessível. Por quê? Porque a gente evita de cair nas armadilhas da internet, né? A gente evita de cair naquela armadilha de pegar uma informação. Ah, não, mas você pode tomar um... Qual é aquele adoçante que você falou aqui? O espartano. Gente, não pode, entendeu? E aí, tô dando um exemplo, né? Ou informações que não condizem, na verdade, com a realidade de uma gestante. Então, por esse motivo, eu acho bem bacana para você acessar, nem que for lá de curiosidade, dá uma olhadinha lá no site do doutor, ver se os assuntos te interessam. E também existe um fórum lá dentro que vai estar te apoiando e tirando todas as suas dúvidas, tá bom? Doutor, muito obrigada pela sua participação, viu? Espero tê-los conosco mais vezes, tá? Com certeza. Minha mamãe, é isso. Me desculpe as mamães que não foram respondidas. São muitas perguntas. A produção está aqui se desculpando e agradecendo imensamente o carinho de todas vocês, tá bom, gente? Um grande beijo e uma excelente tarde para vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.